Fala galera do Eu Compartilho, tudo beleza com vocês? Vamos dar continuidade aqui, né? A parte final do Resident Evil Leon, Resident Evil 2 Leon, do disco do Leon. E vamos à parte final, né? Dei uma configurada no microfone para melhorar aqui a nossa gravação. E eu espero que fique boa agora. Vamos lá. Tá tudo ok aqui. E guardar o save. Certo, vou usar logo essa daqui. Oxi, tá com a munição aqui. Vamos lá. Aí tá ferida, né? Já peguei tudo aqui. Galera, não esqueçam de compartilhar o vídeo aí, beleza? Pra ajudar a gente aí a melhorar o nosso canal. Aos poucos eu tô tentando melhorar ele, né? Pra ficar o mais profissional possível. Eu também não quero mudar tanto, né? Não quero fazer tanta modinha, como eu falei pra vocês. Eu tô gravando e jogando da maneira como um jogador mesmo, nada além. É eu, assim, desse jogo aqui que eu mostrei pra vocês, assim, eu tenho o pouco conhecimento que eu tive, eu mostrei. Vocês viram que eu não fiz combo nem nada, né? De como zerar em 10 minutos ou segredos, easter eggs, não sei o que. Não, eu só joguei, mostrei a forma como eu jogo. Então ajuda a gente aí, né, compartilhar aí, dar like no vídeo aí, né, pro YouTube considerar um vídeo, né, um vídeo legal. Não, aqui a gente, como falei pra vocês, se vocês quiserem conversar comigo ou durante o jogo, né, é só acessar o link aí no Telegram, que fica aí nas descrições dos vídeos, que eu sempre coloco, pra gente trocar umas ideias, vocês me passarem, né, umas coisas bacanas, a galera que entende aí, beleza, já vai me ajudar bastante, ok? E se quiser comentar também aí no vídeo também, pode comentar, eu respondo à medida do possível, né? Só que no Telegram, claro, a galera tem mais liberdade pra falar, né? Então, tipo assim, a gente pode conversar durante a gravação e, como eu falei pra vocês, a gravação no Telegram não entra no YouTube. Então não se preocupe, entendeu? O vídeo que vai subir aqui pro YouTube sempre vai ser esse que vocês estão vendo. Mas dentro do Telegram, só pra galera do Telegram mesmo, a galera que se, que
que for lá pro Telegram, a gente conversa lá e tudo. Porque por mais que eu queira criar script pro canal e ficar falando, é muito mais legal a gente conversando. Então, tipo assim, conversa ali na hora mesmo, né? As conversas vão surgindo e a gente vai interagindo ali, as perguntas e tal. A galera, tipo, ali na hora do jogo, vai mapa tal que tu vai achar tal coisa. Pô, já é uma diferença, entendeu? Do que ficar criando assunto, né? É mais complicado ficar criando assunto. Não sei se vocês me entendem. Olha! Tacar fogo nas plantinhas. Tipo aí, ó, essa planta aí. Não sei se vocês já conseguiram, ou se alguém que já jogou lembra, que tem como tacar fogo naquela planta. Ih, piscaquinha, hein? Pera aí. Eita, Goiás! Caramba! Pegou de cheio, hein? É, nossa! Que... E tem como... incendiar a planta, a zona grandona lá, mas eu não lembro mais. Eu não sei se é aqui. Alguma parte aqui. Porque aqui é a sala onde está a raiz da planta. Mas eu não consigo continuar, ó. Não vai, ó. Mas eu lembro que tem como. Não sei se é por aqui, assim. Só sei que é por aqui. Ó, o interior para destruir a planta. Eu não sei. Não sei se eu tenho que usar essa chama. Não sei se é esse aqui que eu tenho que usar.
Não tá fazendo efeito não. Mas eu só sei de uma coisa, eu só sei que é por aqui. Que aí a planta lá, essa planta grandona, fica torradinha lá. Quem souber aí, galera, deixa aí nos comentários, beleza? Bom, se tiver link de vídeo aí, a galera também que achar o link do vídeo que... de alguém fazendo isso que eu tô falando, porque eu sei que tem como. Eu era moleque, quando, na verdade eu não fiz, eu vi fazendo. Mas eu não lembro como que foi que fizeram. Só sei que lembro que o cara entrou na sala, naquela portinha da planta grande, e ela tava torrada lá. Dá de pegar ainda. Ó, é essa planta aqui, ó. Mas não sei pra onde é que vai. Não sei como é que faz. Ixi, acabou. Ixi. Vamos embora lá. Atenção, hein? Thank you.
Deixa pra volta. Na volta eu pego essa vitamina aí. Eita! Filha da mãe! Eita, goia! Mas meu Deus do céu! Minha nossa! De novo! E vacila, hein? Nossa senhora! Vacilei legal agora. Rapaz, que vacilo que eu dei. Deixar aqui, né? Já gastei. Salvado aqui, né? Salvar agora? Não, não, salvar na volta. Na volta eu salvo. Quando terminar de zerar essa edição aqui com o Leon, eu vou voltar com a Claire no modo Ranger. Então vai ter duas gravações aí. Vai ter o da Claire normal e vai ter dela no modo Ranger aí.
Tá, Goiás. Tá, Goiás. Era uma vez, colega. Caramba. Cartão da Umbrella. Opa, legal. Sim. Acho que tem mais nada não aqui. Sim, colega, vamos. Tem alguma coisa por aqui nos cantos? Sei que chave é essa não. Não sei se ela tá por aqui. Não abre aqui.
Imprimindo resisto. Acho que agora eu posso ir lá e abrir. Tem algum cartão, alguma coisa para abrir? Não abre. Não sei que chave é essa. Vambora, não sei que chave é essa. Nunca consegui abrir esse armário aí. Achei que dava. Não dá. Deixa eu ver aqui agora. Deixa eu ver aqui agora. Não também. Agora vem uma verde, né? Correto. Agora me estranhou. Vou ficar então. Não, é melhor salvar na volta mesmo. Porque eu ainda vou voltar aqui, que eu tenho que pegar lá o disquete, ainda correr aqui. É, corrida longa. Vou por aqui mesmo.
A chave não tá por aqui não, hein? Será que tá essa chave que tanto fala, hein? Tem que estar em algum lugar essa chave. Bora, sai daí. Olha, filha da mãe. Ai, que tu não é de ferro. Tu é de raiz. Me deu uma chicoteada, hein? Não sei que porta é essa. É, vamos lá. Uma marmita. Cima de mim. Mais munição. Ligar a luz. Acabou, né? Nenhum deles tem a chave. Que chave é essa? Disquete. Não, da bendita da chave.
dúvida a chave. Vambora. Você, como ousa? Mas eu não fiz nada. Não me disseram nada. Tá de show. Eita bagaceira. Sentiu, hein? Será que ela tem a chave? Moça, você tem a chave? Pelo jeito também não, né? Vambora então. Ups, em chamas. Eita, que? Que já está acontecendo? Como assim, mulher? Vou te dar nada. E nosso relacionamento acabou. Cala a boca, mulher. Por que você matou o Kuririn, Eida? Eita! Não!
Tudo por causa do Virusgue. Tudo por causa do Virusgue. Ninguém tem a chave? Meu Deus, vambora então. Eita. Nada de dar chicoteada, hein? Ai, bem mal. Meu Deus, de novo. Tem a chave aí? Ninguém tem a chave? Alguém tem a chave? Ninguém tem a chave. É, vamos nos preparar pra... Ih, acabei esquecendo de revelar o filme. Vamos usar tudo que puder, né? Nenhuma mistura. Tá bom. É isso aí, então vamos salvar. Oi, aconteceu. T
Travou. Oi. Fala sério. Travou o jogo. Legal. O jogo travou. Ô, louco, meu. Quem sabe faz ao vivo. E agora? O jogo literalmente travou mesmo. O jogo travou, galera. Peraí, só um pouquinho. Já já voltamos para a programação normal. Só um momento. Ainda bem que eu salvei o jogo, né? Isso que é bom salvar de duas maneiras. Rapidinho. É isso aí. O que aconteceu? Não entendi agora. Qual a parte que eu cliquei no jogo para carregar e ele foi pro começo? Falhas técnicas. Eu não apertei errado. Apertei errado. Load. Eu acabei de salvar o jogo. Não tem nada errado aqui. Por que que tem Clay aqui? Tá. Ah, colega.
Tô entendendo é nada agora. Ah, menos mal. É, vamos lá. Daqui eu não vou enfrentar mais ninguém mesmo. E aí, será que eu consigo pegar agora aquela, abrir aquela porta lá? Nada, faço ideia. Vambora então. Pressão minha, eu passei direto. Rapaz, no finalzinho do jogo eu tô perdido, mano. Aconteceu comigo. Não é aqui, é lá mesmo. É, tá aqui, tá aqui. Oh. É um susto agora. Mas, meu Deus. Que final. Vambora. Ui! Quem anda devagar até que ele é rápido, né? Ai, Goiás! Meu Deus! Corre, corre! Ele ficou tonto. Calma, muita calma nessa hora, hein? Calma, Johnson!
Morreu. É, morreu. Tem a chave? Será que tem a chave? Tem a chave aí? Tem não? Ninguém tem a chave. Vambora. Adeus, Ada. É isso aí, galera. Zeramos o Resident Evil com o Leon. Mas como todo mundo sabe, que tem os continuação de save, correto? Então, eu zerei aqui com o Leon. Mas eu tenho que jogar de novo com o save da continuação da Claire, né? Da Claire. Claire, eu chamo de Claire. Para poder a história se emendar. Vocês perceberam que quando eu cliquei lá no save do Leon, ele contou a história da Claire e tal, papapá. Aí, dentro dessa história, eu vou ter que jogar com o Leon para finalizar a continuação da Claire. Aí depois eu vou jogar com os modos Ranger, né? Que é você sai atirando todo mundo, jogada rápida. E aí sim acabou o trajeto do Resident Evil 2. Ó. Paul Haddad. Que faz a voz do Leon Kennedy. S. Kennedy. Tentar avançar aqui. Vai logo pro final. Aí, senhor Leon.
4 horas e 12 minutos. Aí vocês estão vendo, ó? Aí tem o da Play aqui, ó. Aí agora eu vou finalizar com o Leon. Viu aí a continuação? Aí agora tem que jogar com a Claire para poder fechar o jogo. Aí eu vou dar só uma palhinha para vocês aqui, ó. Se eu vim aqui em load game, aqui na, no save, aí eu vou vir aqui, ó, em Leon, aí vai começar do zero, ó. Aí vai contar a história. Aí, ó, tá contando a história, tudo. Sendo que eu tô dentro do disco do Leon. Sei que a galera vai falar assim, ah, já sabia, isso ok, tal, precisava mostrar, mas pra quem não sabe, né, não conhece, eu vou mostrar aí. É que é sempre bom, até pra quem sabe, lembrar também. Aí, a mesma cena e tal. Aí aqui, ó, você joga já em outra parte da cena, ó. Tá vendo? Tá percebendo aí? Essa é a parte que a gente vai jogar nas próximas cenas do Resident Evil. Você vê que tem mais zumbi, ó. Entendeu? Aí, ó. Aí já que já chego na delegacia. Aí, ó, já é outra parte da cena, ó. Tentar despistar aquele zumbi ali. Estão vendo aí, galera? Já é totalmente diferente, ó, da entrada. Ó, aqui já não tem a chave. Eu tenho que ir atrás da chave. É como se ele estivesse entrando por outra parte do jogo. O que também não é nada fácil. É bem difícil. A chave tá aqui, ó. Vendo aí? Ui, fiz caca, fiz caca, fiz caca, fiz caca. Pô, solta, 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 solta. Tá vendo aí, galera? Ó, tipo, a galera que, né, vai falar aí, não, já sabia. Beleza, mas é bom relembrar. Mas também tem gente que também não sabe, né? E aí é bom mostrar que essa é a parte que eu vou jogar. Nosso próximo, viu a porta? Lembram da porta? Que a gente abria e os zumbis saíam, era o zumbi do outro lado. E muita gente falava assim, ah, tem pegadinha no Resident Evil, que você vai abrir uma porta e sai zumbi. Na verdade, não. Que essa é a porta que o Leon entra na continuação da Claire. E isso aqui, pouca gente se lembra. Aí tem que munição, ó. Tem o save, aí, ó. Essa aqui é a cena que eu vou jogar nos próximos jogos do Resident Evil 2. Entenderam?
Então, só para deixar bem claro para a galera aí, para encerrar o vídeo, beleza? E galera, opa, já houve escândalo aí, ó. Entrou um zumbi aqui. É tudo diferente mesmo. Ai, caramba, sai. Nossa, que o braço do cara. Cadê as ervas? Ah, aqui não tem ainda. Aí galera, o helicóptero quando pega fogo, ó. Estão vendo aí? Totalmente diferente. Vocês chegaram a cumprir essa cena? A galera que cumpriu aí, deixa o like, comenta aí. E a galera que não sabia, já comenta aí também, beleza? Já dá um apoio pra gente aí, que a gente vai dar uma continuidade nesse Resident Evil aí. Como eu falei pra vocês, pra mim esse é um dos jogos que envelheceu muito bem do Resident. Ó, conta todas as histórias do, né, do helicóptero, por que que ele pegou fogo. Aí aqui, se eu não me engano, tem zumbi que sai do fogo ali. Aí viram que lá embaixo já não tem o coisa pra tirar pra jogar água. Aí já é em outro lugar que eu tenho que ir, ó. Cara, tudo aqui é diferente. Tudo, tudo, tudo. Sai. Tem mais um. Mas filha da mãe. Sai. Pronto. Deixa eu só dar uma aliviada, né? Meu Deus, tem mais um. Uma coisinha aqui. Tem munição. Cadê? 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 Cadê o safado? Pronto. Acho que abre. Fechar. Tá aberto? Fechado? Nem lembro mais. Deixa eu pegar um nutriente aqui. Isso aqui eu não vou nem salvar, galera. Eu tô só mostrando pra vocês que já são outra parte do jogo, entendeu? Vamos pra ali. Ah, mas acho que aqui embaixo que tá o coisa do... Ai, colega, desce. Aqui não. Acho que é lá em cima mesmo. Meu Deus, tem muitos, sai daí, doido.
Mas só eu mesmo querer derrubar eles com uma pistolinha, né? E nessa cena aqui, todo cuidado é pouco, colega. Todo cuidado mesmo, que você gasta um life besta aqui, porque é tudo diferente. Até você chegar lá no final, você tem que saber economizar o máximo aqui. Uma munição aqui. Oh. Lembrando vocês que esse aqui ainda não é o modo Range, tá? Isso aqui é a continuação do da Claire. Ó, onde é que tá o coisinha lá, ó. Eu nem matar eles aqui ainda não. Só pegar aqui os coisinhas ainda. E ir embora. Antes que ele me pegue aqui. Vai, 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 vai. Aí vocês estão perguntando assim: ah, mas tinha que zerar primeiro com o Leon para poder fazer essa fase aí? Na verdade, não. É porque, como eu estou jogando pelo emulador, ele não estava reconhecendo a parte, o disco do Leon. Por isso que eu tive que jogar aquela cena todinha. Porque ele não estava reconhecendo. Aí nesse final de semana eu mexi tudinho direitinho. E aí consegui fazer funcionar. Só que como eu já tinha começado com ele sozinho, aí eu continuei e finalizei, né? Aí agora eu vou jogar esse aqui no decorrer do. Ué? Ah, tá. Oxi. Munição de 12, mas a 12 não tá aqui. Tá lá embaixo ainda. Só mostrar pra vocês aqui, pra me encerrar o vídeo, tá? Algo. Adivinha quem que vai cair aí, ó. Tá? E aí? Se vem ele, colega. E ele é um pé no saco, tá? Já não posso ir mais por aí. Se eu for por ali, ele me pega. Peraí. Quer ver? Olha aí, ó.
se vem. Já não posso mais ir por ali. E lá vem ele. Olha ele aí. É enorme, colega. Cara, fica tudo mais difícil aqui. Pode ter certeza. Qualquer cenazinha aqui errada, eu morro. E ele é chato, colega. Ele vai ficar me perseguindo o tempo todo. Só o murro dele tirou meu life. Pois eu volto aqui. Como eu falei pra vocês, aqui a gente não pode ficar se iludindo não, matando zumbi não. Se você puder correr e economizar munição. Ai, Goiás. Fiz merda. Ainda bem que tem uma vida ali. Meu Deus, já tá indo. Fechado. Deixa eu misturar aqui. Vou tomar agora também, né? Fiquei fraco rapidamente. Aqui tem que ter a chave. Ai, fala sério. Tenta matar ele. Esse pelo menos não foi em vão. Que ali não entra não. Nem tenho certeza. Deixa eu ver lá. É, entra não. Volta ali pela porta do desespero. E detalhe, galera. Se eu demorar muito aqui nesse cenário, ele arromba as paredes e vem atrás de mim. Como é que eu vou matar essa galera todinha aí? É gente demais pra matar, meu garoto. Meu Deus, eu tô vendo ninguém.
Deixa eu ver o que tem ali. Acho que é aqui que ela se encontra com a Claire. Onde é que tá a arma? É bom saber. Quando eu for jogar mesmo, eu já sei onde ir. Vamos lá. Será que eu tenho que ir lá fora? Não, não, é aqui dentro ainda. Se lá fora não. Onde é que tá essa vestidura eletrônica? Não lembro mais. É aqui. Acho que é aqui que eu tenho que ir. Tem que ir aqui fora mesmo. Ó, oh, quem é que tá aqui? Léo, pegar a chave? Ih, lascou-se, acabou a munição. Sai, doido! Vixe, é muito difícil de morrer, tá doido? Nunca vi igual, colega. Ai, mata esse doido! Morri, galera. Mas é isso aí. Próximo jogo, tá? Vai ser na quinta-feira do Resident Evil. E aí eu mostro pra vocês com mais calma, beleza? Falou, galera. Deixa like, comenta e compartilha aí o nosso vídeo. Falou!